E aí, manas, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Comigo tá tudo ótimo, graças a Deus. Começando aqui mais um vídeo de reaproveitando as coisas para fazer móveis novos. Não tem um nome para esse vídeo, não, mas eu inventei agora. Eu tô aqui com algumas peças, ó, de alguns móveis que eu precisei desmanchar. Vou mostrar para vocês. Espera aí. Isso aqui era um rack, vocês lembram, né? Que era o rack aqui que tava em cima dos banquinhos. Aí eu desmanchei ele. E aqui, ó, era os compartimentos assim do guarda-roupa. Eu guardei essas madeiras que elas estão bem boas ainda, ó. Não tão inchadas e tal, mas vai dar para reaproveitar. E isso daqui. Eu não quero fazer muito corte, né? Algumas peças estão maiores que as outras. Eu não vou fazer muito corte, eu vou deixar mais ou menos assim mesmo, né? Não sei, vou ver. Mas eu vou. Tudo pra ser assistido. Então vai no banheiro. Eu vou tentar não fazer muito corte, né? Mas isso daqui precisa cortar. Eu vou medir agora. Eu quero fazer um negócio para colocar o fogão e para colocar o micro-ondas e o forninho. Então eu tenho que diminuir isso daqui. Tá sujo, tá, gente? Eu vou diminuir, né, ele, vou cortar. Infelizmente isso daqui um é maior que o outro, tá vendo? Eu vou fazer as laterais. Do móvel que eu tô tentando fazer, eu vou fazer as laterais. Vai ficar meio um negócio, um design diferente. É isso, um design diferente. Vou mostrando pra vocês aí. Gente, tive outra ideia aqui, ó. Eu ia reaproveitar essas mesmas peças aqui, ó, que já são de lá daquele móvel. Só que, ó, essa daqui, ó, quando eu fui tirar, ela quebrou. Aí não vai dar pra reaproveitar. Acho que vai dar pra aproveitar essas duas. E também porque essas duas são mais finas, tá vendo? Elas são mais finas. Aí não vai ficar proporcional. Eu vou. Acho que eu vou aproveitar só essas duas. E vou usar essa porta. Então eu vou cortar quatro pedaços da porta. Porque ela tá, ó, na largura certinha aqui, tá vendo? Tá mais certa que essa aqui, ó. Porque era o design dessa peça, desse rack. Essas duas peças eram maiores do que essas pecinhas, ó. E essa daqui ainda é mais larga ainda. Aí eu vou cortar essa porta aqui, ó. Ó, essas duas partes aqui, ó, vão ser as duas laterais do móvel. E essa parte ali, ó, e essa daqui vai ser as prateleiras, as duas. Que vou colocar o micro-ondas e o forninho. Dá certinho a largura, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Dá certinho a largura. Aí essa vai ser a prateleira. E essa maior zona aqui, ó, vai ser a parte de cima para colocar o fogão. Ó. Parte de cima, tá vendo? Aí eu vou agora fazer os cortes, quer dizer, fazer a medida. Essa pecinha aqui, ó, ela dá certinho a altura do forninho, tá vendo? Aí eu vou fazer por essa medida aqui, ó. Aí eu vou usar essa peça aqui para cortar a lateral, ó, porque ela dá certinho o tamanho do forno, ó. O tamanho do forno e do micro-ondas dá certinho. Então eu preciso colocar aqui, ó. Vou colocar a peça aqui, aí eu vou colocar, deixar um espaço da madeira que vai ser a prateleira aqui, que isso aqui é lateral. A prateleira aqui. E tudo começa pela marcação, porque mesmo marcando, eu corto errado. Eu me confundo em qual que é a peça de qual, menina, uma guerra. Mas tá fluindo, tá fluindo. Marrei uma toalha na cabeça aí, ó, tô parecendo uma doida. Eu é que não ia botar meu cabelo lindo pra jogo. Que já tá todo finalizadinho. Deu certo. Meia toalha aqui na cara, meu filho. Deu certinho. Agora só falta montar. Eu acho que vai ficar muito legal. Aí, gente, vocês falaram assim: Cris, por que você não colocou pé no guarda-roupa? Aquela madeira de baixo tava muito ruim. Eu guardei os próprios pés do guarda-roupa pra colocar nele. Mas a madeira tava muito fofa. Não ia aguentar. Né? Então eu preferi deixar no chão porque eu não jogo água no banheiro. Eu passo mop, sabe? Ele úmido e tal. Não tem por que molhar.
E aqui não é muito úmido lá no quarto, não, né? Aí, gente, eu vou usar os pés que eu usei, que eu tirei do guarda-roupa, eu vou usar nesse armarinho que eu tô fazendo aqui. Eu acho que vai ficar bem legal. Depois, eu vou comprar uns pezinhos que eu vi na Shopee de madeira, sabe? Ele é muito bonitinho. Aí, depois eu vou comprar e vou trocar. É só depois. Mas, por enquanto, eu vou utilizar o que eu tenho. Tô gastando dinheiro nenhum, gente. Só gastei mesmo com papel contact pra deixar bem bonitinho, mas é só isso mesmo. Eu ia deixar as duas madeiras da lateral na mesma largura, mas aí depois eu pensei não, né, fazer esse corte aqui, ó, do lado, esse negócio meio redondo, né, pra ficar bem certinho com a lateral mais fina, sabe? Pra não cortar, não ter mais trabalho. E aí depois eu fui montar, né, furava e parafusava, furava, parafusava. Uma guerra, menina. Era bom ter uma parafusadeira e uma furadeira separada, que é um bota bico, tira bico, mas ficou bom. Aí no outro dia, eu tive que desmontar todo o móvel porque ficou largo. Eu acabei não filmando pra vocês, né, mas eu encaixei lá do lado do fogão, lá no lugar onde ia ficar, só que não coube o móvel que eu fiz e o botijão. E aí eu tive que desmontar ele e marcar, tive que cortar 7 centímetros pra poder ele caber lá direitinho e caber o botijão também do lado. Gente, olha que eu encontrei ali. Isso aqui eu comprei pra pintar lá na casa, no apartamento onde a gente tava morando. Aí eu comprei, você lembra? Aí eu vou pintar os pezinhos, são 4, né? O outro tá ali. Vou pintar. Eu espero que dê, que não tem muito aqui. Vai ficar legal. Ainda bem que eu achei. Fiquei até feliz. Que essa cor aqui não rola, não. Se bem que rola é cinza as coisas. E agora? Pinta ou não pinta? É cinza. Madeira com cinza, minhas coisas. Não vou pintar, não. Não economiza tinta. Vou guardar pra outra coisa. Vamos guardar. Coloquei o fundo do móvel aí, né? Coloquei com um preguinho. Furei para passar os fios do micro-ondas e do forninho aqui. Fui furando com a furadeira mesmo, até abrir um buraco direitinho. E aí, os pés, gente, os outros eu coloquei inteiro. Mas aqui, o pezinho da frente, eu cortei aquela parte que ficava para cima e coloquei. Ficou perfeito. E agora a gente vai embelezar esse móvel, né? Colocar aqui o papel contact que eu mostrei pra vocês. Vou tá deixando aí na descrição, ele foi R$19 esse rolo de 5 metros. E aí eu fui colocando aqui, dá um pouquinho de trabalho, né? Porque uma coisa que eu não gostei muito nesse papel, né? Da outra vez eu não pude falar isso pra vocês porque eu não tinha ainda muita experiência com ele, né? Mas agora eu já tenho. Eu achei ele fino. Eu achei que ele rasga fácil. Mas, tipo assim, gente, vamos considerar que foi R$19, né? É um negócio mais pra improviso, não é pra você esperar muita coisa mesmo, não. Eu coloquei aqui só pra não ficar feio, sabe? Não ligo, não. Mas ele não é um papel muito grosso. Por isso ele dá um pouquinho de trabalho, tanto de aplicar, quanto de... A questão, assim, se você arrastar alguma coisa nele ali, ele rasga. E aí eu colei ele em todo esse móvel, todo. Infelizmente o acabamento não ficou tão bom assim, mas tá ok. Vocês viram que eu furei lá, né? Porque esse meu fogão, ele tem um pezinho, tá vendo? Aí eu tirei o pé e parafusei ele no mesmo buraco onde era o pezinho, parafusei aí no móvel pra ele ficar certinho, sabe? Seguro, porque ele ficava meio balançando. Na hora que ia ligar ele, tinha que segurar ele pra ele não ir pra trás, entendeu? Aí eu parafusei tudo direitinho, ficou ótimo. Minha gente, olha como ficou! Isso daqui, esse buraco, vai aumentar ainda, gente. Que a outra faquinha quebrou. Aí eu vou emprestar uma lá no Jorge pra cortar ali mais, ó. Eu coloquei com a furadeira, já pra dar uma ajudada. Aí, agora eu vou arrumar aqui, ó. A cozinha. Agora vai ter mais onde colocar. Pelo menos micro-ondas, forno, vai ter onde colocar. Tá assim, ó. Porque eu puxei ali pra tirar o fogão, né? A mangueira do fogão, do botijão. E aí eu vou dar uma arrumadinha aqui.
Essa geladeira vai vir pra cá, né? Vai ficar aqui no lugar onde tá essa prateleira. E... mas assim, gente, vai tendo calma aí. Isso aqui tá essa poluição visual toda aqui, porque não tem onde botar, sabe? Mas eu arrumo e tal, é toda vez que eu vou fazer alguma coisa, bagunça tudo de novo. Aí agora eu vou arrumar rapidinho aqui e colocar o meu novo móvel no lugar dele. Gente, quem disse que isso era um bocado de pedaço de pau que outra pessoa ia jogar fora? Olha o que eu consegui fazer! Olha isso que eu consegui fazer sozinha, menina! Ainda tem um design aqui, um continho bonitinho. Ai, que chique! Tá presinho aqui, ó, gente. Duro, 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 ó. Firme, firme. Ótimo. Só não gostei um pouco do acabamento aqui, ó. Mas... isso é só porque eu tô sabendo, né? Como é que foi feito e tal. Mas outra pessoa olhar assim não diz. Eu acho que ficou ótimo. Eu acho que ficou bom. Vou colocar lá. Hã? Pois é. Olha, gente. Ripado. Meu painel também, ó. Ripado. Eu comprei já com essa estampa justamente por causa do painel, que eu achei lindo, ó. Mas o painel não foi eu que coloquei, não. Ele já veio assim. Aí, ó, o papel de... papel contact aqui igualzinho. Lá no quarto também. Muito bonito. Agora eu vou colocar aqui. Deixa eu cuidar, senão eu falo e não arrumo nada. Hora de devolver essa prateleira pro lugar dela. Teve gente até que falou, nossa, não pode colocar sapato na cozinha. Gente, vocês viram que minha casa estava inteira improvisada, né? Tudo aqui tá improvisado ainda. Ainda tô tentando organizar as coisas no lugar. Aí, aquela prateleira, ela é uma... Eu uso como sapateira. Mas, como eu desmontei o armário para poder montar o guarda-roupa, eu não tinha onde botar as coisas. Aí, eu puxei ela ali e acabou ficando para lá, sabe? Na cozinha. Mas, porque passou uns 5 dias, eu acho, no máximo, já coloquei no lugar. Aí, gente, eu não gostei do móvel. Eu coloquei lá no lugar dele, achei feio. Aí, tirei para colocar em outro lugar, só que não cabia. Mas acabou que ficou desse jeito aqui, ó. Bom, gente, eu não gostei do jeito que ficou a cozinha, ó. Não tava esperando que ficasse assim. É porque a geladeira era muito comprida pra frente, ela ficou estranha. Sabe, olhando daqui assim nem tanto, mas daqui a visão de quem tá na cozinha, ó, fica esquisito, tá vendo? Não gostei não, né? Me deu até um desânimo, como eu me conheço. Eu prefiro deixar tudo do jeito que tá e ir dormir. Amanhã é outro dia e amanhã eu já vou estar aceitando isso aqui. Não é que eu vou estar gostando, mas aceitando o jeito que ficou. Eu juro pra você que eu tinha uma expectativa surreal. Não sei por que não, não superou a minha expectativa. Mas enfim, depois eu vou fazer tipo um negócio de pallet pra tampar aqui o botijão. Aqui em cima eu vou colocar uma prateleirinha. E a gente vai arrumando do jeito que dá. O importante é sumir com essa bagunça. Gente, eu não aguento mais isso ficar assim, ó. Não aguento mais. Então, tô fazendo os móveis aí, assim, um corrido atrás do outro. E por isso a bagunça, sabe? E não tem onde colocar. Não tem. Mas pelo menos ali já tá organizado. Esse fogão, esse micro-ondas, esse forno ficar pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. E pronto, já tem um lugar deles. Daí eles não saem. E eu tentei, gente, de colocar de todo jeito aqui. Chamei a Luane pra me ajudar. A gente colocou a mesa pra lá, a gente colocou pra cá de volta. Só tem tomada nessa parede, tá vendo? Só nessa parede aqui e nessa aqui. Aí eu coloquei pra cá pra ver se ficava bom. Não tem tomada. Então, deixa aí, né? Amanhã eu vejo o que, que eu faço. A casa tá toda revirada, ó. Toda revirada com coisa de papel contact. A minha bagunça, né? Tá lá fora, tá cheio de serra ainda. Mas vou deixar assim, gente. Eu tô cansada, estressada. E minha costa tá doendo. Então amanhã eu volto e termino, finalizo aqui e mostro pra vocês tudo prontinho. Não todos os móveis prontos, né? A casa organizada, assim, tudo belezinho. Certo? Então até amanhã. Dia seguinte, aí você vai me perguntar, e aí, Cris, no outro dia você tava gostando? Não, continuei odiando. Mas, pelo menos, eu já tinha planos de como melhorar ali a situação da cozinha. Mas primeiro eu tinha que limpar e organizar, né? Essa geladeira, gente, eu já comprei ela de segunda mão, ela já veio com ferrugem. E isso aqui em cima não é só sujeira. Claro que tem sujeira também, poeira e tal. Mas fica preto assim por conta do ferrugem. E eu parei de ficar limpando, antes eu ficava limpando bastante.
Mas eu percebi que quanto mais eu limpava, mais abria ferrugem aqui em cima, sabe? Então eu parei de ficar limpando o tempo todo. Aí, vez em quando eu venho, limpo. Meu Deus, Cris, compro uma geladeira. Gente, eu não tô comprando nada, né? Eu tenho planos pro ano que vem. Eu não sei ainda o que, que vai ser, que Deus que fala ao final, né? Mas não vou estar comprando nada por enquanto. Gente, acabei de ter uma ideia que eu acho que vai ficar legal. Tá vendo aqui? Aqui, ó. Mentaliza aí. Eu quero esconder esse fogão. Eu tô odiando ele aqui. O botijão, quer dizer. Aí eu pensei, eu vou fazer tipo um armário aqui, como se fosse uma casinha pra esconder o botijão, né? Vou tampar aqui na frente, no caso, ó. Ele vai ficar assim. Vou tampar aqui. E as outras partes aqui, eu faço prateleira. Entendeu? Várias prateleiras aqui pra botar a louça. Botar as coisas, botar colher, botar essas coisas. Não sei se eu boto a louça, mas eu vou botar tipo meus potes de mantimento e tal. Porque eu quero fazer um armário aqui embaixo da pia, ó. Pra botar a louça. Eu vou fazer, vocês vão ficar aí olhando, vai ficar bom. Não sei se eu vou fazer, eu vou colocar nesse vídeo. Ou em outro. Mas não sei. Fica aí, aguardem aí. Vai ficar bala, vocês vão ver. Ai, meu Deus.